Um review hoje muito bacana, um tênis lançamento, show de bola. Mas antes de começar esse review, eu vou pedir encarecidamente que vocês cliquem no botãozinho de curtir, que vocês compartilhem esse vídeo, que vocês comentem nesse vídeo e que vocês indiquem o nosso canal para os amigos, para que o nosso canal cresça e que consigamos trazer mais modelos bacanas para você. E aderem à campanha dos 10K, canal 2111. Por favor, galera, estamos lançando nossa campanha aí, rumo aos 10K, Instagram e YouTube. Conto com a força de todo mundo, beleza? Agora vamos falar o que... Qual vai ser o modelinho de hoje? Já devia ter visto, né? Vamos aqui de Nike Kyrie 5. Bom, galera, antes de começar o vídeo, gostaria de agradecer imensamente o pessoal da NBA Store Galeria, lá de São Paulo. Foi onde a gente adquiriu esse tênis aqui, beleza? Quem quiser o tênis, lá na NBA Store Galeria tem. Na NBA Store Mogi das Cruzes também tem. Nós pegamos na galeria porque eles receberam um pouquinho antes do pessoal de Mogi. Então a gente pegou com eles lá para trazer o quanto antes para vocês. Como era o lançamento mundial, a gente queria trazer em primeira mão. A gente fez esse corre justamente para trazer mais rápido para vocês aqui do canal. Beleza? Vamos começar o review agora e vamos começar, como sempre, de tração. Vou mostrar aqui para vocês. Padrão multidirecional, espinha de peixe. Ele tem aqui uns desenhos muito loucos na sola do tênis, né? Que são lá os olhos que tudo vem, inspirados aí nas tatuagens do Kyrie Irving e de uma crença dele. A tração do tênis é muito boa, realmente muito boa. Antes que eu esqueça, eu vou começar dizendo para vocês, eu não indico ela para o outdoor, porque eu acho que não vai ser tão durável, mas ela funciona realmente muito bem, inclusive no outdoor. Se você não se preocupar com a durabilidade não ser tão grande, pode colocar o tênis no outdoor que ele vai funcionar muito bem. Na quadra de taco, onde eu testei, gostei demais. A tração do tênis morde a quadra. É impressionante como funciona bem a tração desse tênis aqui. A borracha ela não é nem muito dura, nem muito macia. Ela é um meio termo, por isso que eu não indico para o outdoor. E ela tem sulcos mais espaçados e alguns sulcos menos espaçados. Então fica esperto, porque pode ser que ele acumule sujeira. Uma limpadinha de vez em quando vai muito bem. Mas se você não limpar, a tração continua muito boa. A tração do tênis simplesmente fantástica, gostei muito. Vamos agora de amortecimento, pessoal, a característica aí que veio bombástica nesse tênis da Nike, a gente estava esperando, estava ansiosíssimo para poder testar esse tênis. Realmente, eles trouxeram aí o Air Zoom Turbo, que eu vou falar para vocês que ele tem uma sensação um pouquinho diferente do que já vinha sendo feito pela Nike aí no sistema Zoom Air. Ele tem uma sensação diferente que eu vou explicar para vocês mais ou menos assim. Por ele ser todo segmentado, né, tem várias soldas na parte de amortecimento do tênis, o Saulo vai colocar uma foto para vocês aqui. É como se você pegasse uma bexiga bem grande, dividisse ela em várias partes. Então você tem lugar que você pisa que você tem uma sensibilidade um pouco maior, você sente um pouco mais de amortecimento. Tem lugar que você pisa que você não sente tanto, mas você sente que está macio, que tem alguma coisa ali embaixo. O tênis não é assim extremamente responsivo. Eu achei que ele fosse acabar sendo mais responsivo, porque a hora que você calça o tênis no pé, você sente logo uma bola, uma bolha bem grande na ponta do pé, mas ele não é tão responsivo, e essa sensação de bolha na ponta do pé, ela some com o jogar, você vai jogando, você já não sente mais aquilo, então você já continua tendo aquela sensação dos tênis do Kyrie Irving mesmo, que ele deu a impressão também de ser mais alto, mas não é, ele continua com aquela mesma sensação de pisada bem próxima da quadra, com a sensação de sentir realmente a quadra, não perder mobilidade, velocidade e agilidade. O tênis continua com as mesmas características, só que com um pouco mais, assim, no meu modo de ver, uma considerável quantidade maior de amortecimento na ponta do pé. O restante do tênis entressola em pylon, é muito confortável no calcanhar, também não é responsivo, mas você sente que tem um conforto no calcanhar. Entressola o tênis todo em pylon. Parte de amortecimento do tênis, um Air Turbo aprovadíssimo, gostei demais do tênis, ele não perdeu a característica principal do tênis, que é corte, agilidade, sentir mesmo aquela pisada bem próxima da quadra, tudo isso com um pouco mais de amortecimento e um pouquinho mais de conforto. Vamos de materiais agora, pessoal. Uma outra característica muito bacana do tênis, é uma coisa que você olha o tênis e você fala, puta que tênis bonito, realmente o tênis é muito bonito. Na maior parte do cabedal aqui, composto de malha, né, todo ele em malha basicamente, entrelaçado com nylon, o que deixou aqui o material bem resistente e bem grosso. Grosso de uma forma que não incomoda, grosso de uma forma que você consegue, vamos dizer assim, entre aspas, quebrar o material com muita facilidade para calçar o tênis no pé. Já adianto, quem tem o pé um pouquinho mais largo, testa antes. Testa antes por quê? Principalmente pela fly trap, essa parte da amarração que vai em cima aqui junto com os ilhos em flyware, que realmente funcionam
muito bem também. Mas o que eu queria dizer, essa parte ela não cede tanto, o material é bem grosso. Então quem tem o pé mais largo, principalmente na parte do peito do pé alta, se atentar para isso. O tênis não cede muito, você vai ter uma dificuldade um pouquinho maior em colocar o tênis e depois que você colocar o pé passando, na hora que você apertar, realmente o sistema aperta muito. Então você pode ter um aperto no pé, pode atrapalhar a circulação, pode incomodar. Então eu recomendo que quem tem um pé um pouco mais largo, testa antes. Como eu disse, o sistema Flywear trabalha demais, muito bem, com a Flytrap. Parte de forração interna do tênis muito legal, uma característica que eu gostei demais do tênis foi o calcanhar. Ele é bem fino, colocaram uma espuma bem fina acompanhando o contorno do calcanhar. Deixou aqui um encaixe muito preciso, muito gostoso no calcanhar. O tênis em si, parte de materiais, não tenho o que falar. Quem quiser mais detalhes, tem um box, só vou colocar o card para vocês aqui. É só correr lá e dar uma olhadinha. Bom, pessoal, vamos de forma e suporte. Eu vou começar na forma e suporte hoje, dando um peso para vocês antes que eu esqueça, porque esse auditor já chamou minha atenção aqui atrás das câmeras. Não é um tênis tão leve, ele pesou cerca de 423 gramas, tamanho 42, que é o nosso número. Já aproveitando a deixa, tamanho 42 é o nosso número, não tivemos problemas com a forma do tênis. Eu comprei o tamanho 42, que é o nosso mesmo, não tive problema, o encaixe foi muito legal. Mas como eu disse anteriormente na parte de materiais, quem tem o pé mais largo se atente para isso, teste o tênis antes. Esse negócio de comprar um número maior, não gosto muito de indicar esse tipo de coisa, porque o tênis acaba ficando muito grande. Cada um tem o seu pé, sabe aí o que dá para fazer para melhorar ou não. Mas eu indico que teste antes, porque o tênis ele aperta um pouquinho aqui na parte de materiais, ele não cede tanto. Parte de forma do tênis ainda, ele tem aí uma base muito ampla, eu gostei demais desse antepé, olha, muito largo, muito grande, calcanhar um pouquinho mais fino, mas o tênis é bem arredondado, em comparação com os outros modelos do Kyrie Irving, que tinha aquela sola bem arredondada, que você realmente sentia aquela sensação dele jogar o seu pé para dentro, esse tênis veio um pouco diferente, ele não tem tanta ondulação assim na sola, apesar dele ser ondulado as laterais, como dá para ver aqui, bem ondulado, o solado em si do tênis eu não achei tão ondulado que nem as versões anteriores. Muito bacana a parte de suporte desse tênis, eu não tenho o que reclamar. O tênis em si trabalha demais de bem, tudo nele trabalha muito bem. Como eu disse também, parte de amarração com o Flytrap, a parte aqui do calcanhar fina, você tem um encaixe muito justo no calcanhar. A hora que tudo isso daqui amarra e aperta o seu pé, você tem um encaixe que joga o tornozelo e o pé todo para trás. Ele é fundo aqui no calcanhar, então o encaixe do pé fica muito justo no tênis, você não tem área morta, você não sente escorregar. Outra coisa muito legal que eu gostei, acho que principalmente pelo tornozelo ter ficado fino, você tem mobilidade total do seu pé, você consegue fazer todos os movimentos sem restrição de movimento nenhum, principalmente por causa dessa parte do calcanhar. Cara, eu fiquei fantástico, eu fiquei maravilhado com esse calcanhar fininho, assim, eu gostei muito disso daqui, foi uma característica muito bacana do tênis. Suporte do tênis muito bom, incrível. Entra com a tornozeleira? Sim, ele entra com a tornozeleira. Você tem que se atentar porque a minha, aquela botinha, quando eu coloquei, ficou maior a parte do peito do meu pé. Eu tive que colocar, tirar, tive que ir ajeitando o tênis até melhorar aqui, porque ficou pegando um pouquinho. O suporte do tênis é muito bom com a tornozeleira. Ele oferece aí muito mais firmeza, com certeza, com a tornozeleira. Mas, no geral, o suporte do tênis é muito bom. Você sente um tênis consistente, um tênis bem completo, um tênis que te prende, te deixa seguro de colocar ele no pé. Muito legal a parte de forma e suporte desse tênis, eu não tenho o que reclamar, muito bom. Além de tudo isso, pessoal, o tênis ainda conta com um contraforte aqui no calcanhar e uma barrinha de estabilidade anti-torção, vamos dizer assim, né, pequena aqui no meio do pé. Pessoal, uma coisa que eu queria deixar bem claro aqui é que todos os tênis que a gente traz aqui de review, eles foram realmente testados em quadra. Aquele vídeo que a gente trabalha de trazer o vídeo de teste em quadra, a gente traz para mostrar para vocês como é que é na quadra testando, mas tudo aquilo eu faço antes de trazer o vídeo. Então a galera fica pedindo, faz o teste. Galera, o teste é um negócio complicado, é trabalhoso, leva tempo, a gente está com muito lançamento, tem bastante tênis, quer trazer sempre novidade, então os testes vão ficando mais para segundo plano. O que a gente gosta mesmo, o objetivo principal, o foco do canal é review, unbox e um fit. É isso daí, seriam os focos principais, mas para deixar claro, todos os tênis foram testados em quadra. Tudo aquilo que a gente mostra nos vídeos foram feitos por mim e às vezes até pelo Saulo quando dá tempo de testar o tênis para a gente trocar informações aí um com o outro. Bom, pessoal, vou dar minha opinião final sobre o modelo aqui, Kyrie 5. Galera, muito bom. Ponto final, muito bom. Não tenho que falar do tênis. Tudo no tênis é bom. Eu consegui gostar de tudo. A única coisa que me desagradou um pouquinho, que eu não disse no review, mas vou dizer agora, é que ele esquenta um pouquinho o pé. Eu achei que ele esquenta um pouquinho o pé, mas fora isso, o restante tudo muito bom, tudo muito bem feito e funcional. Tração do tênis insana, muito boa. Amortecimento do tênis, eu que sou um cara mais pesado, consegui sentir o sistema funcionando na ponta do pé
muito bem, tranquilamente, sem dificuldade alguma, mas sem perder aquela pisada, aquela sensação de troca de direção, apesar de não ser tão rápido, mas você consegue sentir que a tração favorece, você consegue ter uma firmeza muito grande de pisada. E quando você precisa daquilo na ponta do pé, você vê que todo o sistema realmente funciona na pisada e você continua bem próximo da quadra. Eu pude comprovar porque a parte de suporte do tênis, a estabilidade do tênis em si, é muito boa. Você não perde o tênis. Você tem todo o controle do seu pé em qualquer movimento que você fizer. Eu gostei demais disso. O tênis veio um pouco mais confortável em relação aos outros. Para mim, eu achei o tênis bem mais confortável. Parte de materiais, a parte do fly trap na amarração aqui também, muito boa. Puta ideia, sensacional essa ideia. Realmente funciona, realmente está aqui, faz o que tem que fazer, cumpre o papel. Muito legal. Então, galera, não tem muito o que falar. Gostei demais do tênis. É um tênis muito bacana. Gostei demais de trazido aqui para vocês. Demorou o mínimo que eu consegui fazer para poder testar o tênis bastante, para poder tirar todas as minhas dúvidas e trazer um review bem legal para vocês. Então o tênis está aí, Kyrie 5, tomara que vocês gostem. Pedi lá no começo, vou pedir de novo. Curte o vídeo, compartilha, comenta, indica para os amigos e vamos divulgar esse canal para a gente crescer rumo aos 10k. Beleza, galera? Um abraço, tamo junto, valeu!